segunda Conferência Missionária do Estado do Rio Grande do Sul, da Igreja Assembleia de Deus Madureira. Tema: O Amor é Maior. Dias 2 e 3 de setembro em Parobé, ministrando a palavra de Deus, pastor Elson de Assis. Segunda Conferência Missionária do Estado do Rio Grande do Sul, da Igreja Assembleia de Deus Madureira, dias 2 e 3 de setembro em Parobé, a partir das 19 horas, Rua Colômbia, número 10, Centro de Eventos Madureira. Esperamos por você.